É, né, mendigo? Tem dinheiro pra beber, mas não tem dinheiro pra me pagar, né? É que inveja faz o mesmo. É por não, rapaz. Que não vai me pagar o que é? Só porque tá porrinhando, é que não vai pagar mesmo, hein? Então tu escolhe, tu paga aqui ou tu paga no inferno, meu irmão. É no inferno que quer receber? Então vai me pegar. Eu vou mesmo. Vixe Maria! Essa briga eu não perco por nada.